rapaziada, tá falando aqui é Vitor Carlos Antigos. Hoje começando mais um vídeo pra vocês no canal. Pessoal, vocês lembram do dia que eu falei que eu tava lá em cima? Acho que eu não postei esse vídeo, mano. Que eu falei pra vocês que nós tava instalando o som do Chicão. Pois é, rapaziada, aquele dia pra cá já tá instalado o som do Chicão. Eu me esqueci de gravar, não tinha gravado pra vocês. Meu celular tava com defeito no carregador, que é o celular que eu gravo, tava com defeito no carregador, não tava carregando de jeito nenhum. Então eu tive que esperar aí de 2 a 3 semanas até chegar um mês mais ou menos, por aí que eu fiquei sem gravar vídeo. Mas eu vou voltar com tudo agora, que ele tá carregando normalmente, com o carregador agora. Antes ele não tava carregando, agora ele já tá. Então eu vou voltar com tudo para gravar vídeo para vocês. Não vou deixar mais sem vídeo no canal. Todo dia no canal é segunda às 1 hora, segunda às 3 horas. Aí tem sábado e domingo, quase semana todas às 3 horas. Todas as semanas, todos os dias da semana às 3 horas. Porque de 7 às 11h20. De 7 horas às 11h20 eu tô na escola, então eu só posso gravar de tarde. E eu tô no 7º, galera, então no 8º vai ser integral, então vai ser difícil, vai ser mais difícil eu gravar vídeo pra vocês, então eu vou ter que ficar gravando vídeo nas minhas férias e também nos finais de semana, que não vou poder estar gravando na semana, porque vai ser integral e tudo, vai ser o dia todo, então não vai dar pra estar gravando 3 horas toda semana. Então vai ter que ser quando eu estiver no 8º, próximo ano, eu vou ter que gravar vídeo domingo, sábado e domingo. E nas minhas férias e nos feriados também. Sempre que eu tava podendo gravar vídeo, eu vou gravar, mas agora eu tô no 7º, tô chegando 11h20 em casa, então eu vou tacar limpão nesse carinho, Marcos. E eu vou dar alguns vídeos com tudo, rapaziada. Brincadeiras à parte, né? E, rapaziada, vai logo deixando seu like, se inscrevendo no canal. E vamos logo ao assunto, rapaziada. Eu falei pra vocês que eu tava instalando, que o cara tava instalando, o eletricista tava instalando o som do Chicão. E tá tudo normal, o som já tá funcionando normalmente. Eu acho que você até pode ver lá atrás, ó, que caixa ali, é onde a caixa ficou. E ainda bem que lá atrás é filme, então não dá pra ver muito lá atrás. Mas o grave do som tá batendo muito. Eu tô com o celular de minha mãe aqui pra eu colocar. Esse foi o cabo que eu comprei auxiliar. E vou instalar nesse telefone aqui. Eu vou ligar o som. Já mostro o som pra vocês como é. Aqui, ó. Vou instalar aqui, ó. Pronto, instalei. Agora eu vou colocar no som ali. Mas primeiramente, galera, eu vou estar mostrando o som aqui pra vocês, ó. Só desembolar aqui. Aqui, ó, pra vocês aqui. Ó, galera, o som. O som é esse, ó. O som é esse, ó. Pioneer. Aqui, ó, que liga. É aqui que liga, ó. Liga ele aqui pra vocês, ó. Ligou, ó, rapaziada. Você pode ver que ligou lá, ó. Aí, ó, ligou. Aparece assim, rapaziada. Não vi, nem vi que tava ligado. Aí você dá um trisco, ó. Aí já vai pra auxiliar. Quando fica a tela preta, ó, vai pra auxiliar já. Então, ó, tô com o celular aqui já. Vamos instalar nele. Só pegar outra entrada aqui do cabo, ó. Pegar outra entrada do cabo, já tá no auxiliar lá no som. Pegar outra entrada do cabo e conectar aqui, ó. Nessa parte aqui, ó. Pronto. Já está conectado. Vou ligar o celular aqui, ó. Liguei. Ver se eu consigo gravar. Deixa eu colocar aqui vocês. Aí, pronto. Vou colocar aqui vocês. Tô colocando no volante, rapaziada. Aí, ó, se eu quiser deixar o celular assim, eu deixo. Deixar assim. Então, bora lá. Aqui, ó, ligar o celular. Está pra cima, vamos logo direto no YouTube. Pronto, tá abrindo. Abriu. Agora eu vou pesquisar aqui a música. Bota um de grave forte, galera, logo. Aqui, ó. Eu pesquisei, ó.
Música de grave forte, piseiro. Pera aí, só um instante. Galera, voltei aqui, eu já volto com vocês já, tá? Voltei, rapaziada, porque estragou o vídeo, mano. Mas assim mesmo, né? Porque já tá ali tudo aí. Então, bora aí, ó. Era mulher ali chamando. Eu já fui lá ver o que ela queria. Aqui, ó. Piseirazão aqui, ó. Vou colocar esse. Contadinho reserva. Tô vendo a pisadinha. Acho que eu vou colocar ele mesmo. Vocês verem. Ó. Joga mais um, papai. Chama. Vou mostrar pra vocês lá de fora. Que aqui ainda tá baixo. Tá baixo. Ela deve estar no 20 aí. Fone tudo, ó. Não quer com nós, não tem isso. Ela bebe, que é uma dela. Mas eu prefiro Tudo funcionando. Vou aumentar mais, eu vou gravar daqui de fora pra vocês verem o grau. Ela não conta Galera, vocês estão aí do outro lado da tela, vocês não estão conseguindo ver o grave, mas... Rapaz... Bate forte demais. Chama. Lopes Rifa, alô Ali, alô Arthur, tamo junto, papai. Bora, Isaac.